Alô? É da rádio? É sim, meu jovem. Pois não? Eu queria pedir uma música, pode ser? Pois não, meu jovem. Qual é o nome da música que você deseja? É, o nome da música é porque toda vez que eu chego na lanchonete, que eu quero pedir um refrigerante, eu peço pro garçom anotar o refri para eu poder pagar no final da conta. E o nome da música parece que é esse. Anote o refri. Ô, meu amigo, você tá falando um monte de bobagem aí. Eu não sei que música é essa, não. Não conheço. Anote o refri. É aquela música. Ela é mais ou menos assim. Anote o refri. I want to break free. Tec Mania, o melhor da música retrô. Mixagens DJ Ivan Davis. Tec Mania. Tec Mania.